Nossa, sem briga, hein? Não, não. Agora quem tá comendo só essa turminha daqui. O chão tá limpinho e tem que comer assim mesmo. De dentro, ó, já foi tudo embora. E selvagem, gente. Cara, olha o meu cacho de banana aqui. Tá madurando. O pé caiu com aquela ventania. Aí tá assim. E aqui a turma também que comeu, né? Quase todos aqui comeram lá embaixo. Tem uns bobões aí que não. Ah, agora já era, meu amigo. Você não correu? Você não saiu? Amarelo. Você não saiu? Você não fugiu? Você era pra comer lá embaixo. Tá? E assim vai. É uma bagunça organizada. Não vou comer minha banana não, hein? Que nada, eles que comem tudo por uma amadurece. Oh! Tá forte pra caramba. Depois dessas ativistas de M aí, ficam falando que os cachorros estão magros. Essa cachorra é magra? Não. É o biotipo dela. Essa cachorra é magra? Não. Esse cara aqui tá com sarna. Tá sendo tratado que aquela sarna demodésica é complicado, né, filho? Pera aí que eu vou te dar remédio, filho. Não vai sair agora não. Tá, espera um pouquinho. Já tá tarde pra caramba. Eu acho que já deve ser uma hora. Né? Eu sou o mestre Cuca da madrugada. Eles adoram isso. Caramba, é ração molhada. Ô, filho, caraca. Ó, vamos saindo, hein? Vamos saindo. Vamos saindo, vamos saindo, vamos saindo. Não, não, não entra não. Zico, só sai, agora só sai. Ó a barrigona do seu vergonha. Aqui. Ainda fica umas gaiatas falando. É que eu tô magro. Mas não manda um saco de ração. Não manda nada. Só quer falar. Né? As branquelas lá. Vocês comeram pra caramba a barriga. A barrigona desse aqui. Não pode mijar aqui dentro, né? Comeram, Clodô? Trouxe nesse balde aí, ó. É assim, vai. É. A Vanessa. Olha como é que tá gorda pra caramba. Aí aparece a gaiata. É isso, é muito magro. Aquela ali tá doente, ó. Né, Lela? Aquela ali é ceguinha, aquela preta. Essa aí. Essa aí é ceguinha. Essa aqui também é, ó. Né, Lela? Ceguinha, coitada. Ela seguia pelo cheiro e pela minha voz. Né, filha? Roda isso aqui tudo. Ô, meu amigo, desiste aí, John. Ela é castrada. Não vai arrumar nada pra você. Nem pro lanche. Tá? Pessoal, boa noite. Vou me preparar pra dormir. Tomar um banho e dormir. Um abraço. Pera aí, filho, vou tratar de você. Vou te dar remédio de sarna. Melhorou pra caramba, né? Ele fica isolado lá do outro lado, eu tenho que ir lá buscá-lo do outro lado da marra. Aí ele vem no meu colo. Mas ele já acostumou que vindo no meu colo, ele vai ganhar comida. Diferente daquele come de ração. Os cachorros comem ração, mas não gostam muito, né? A verdade é essa. Agora, faz angu, faz arroz, por nem foi agora arroz. Ó, tô catando até a sobra lá. O cartão tudo garimpeiro. Tá, espera um pouquinho. Essa aqui já tá 14 anos comigo, ó. A Tiquem tá surda, coitada. Ela não escuta. É, filho? Valeu, pessoal. Um abração. Boa noite.